E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo na nossa sequência de vídeo de simulador de voo de combate para iniciante, pessoal. Esse é o 10º vídeo da nossa série. Como eu havia comentado no vídeo anterior, nós fizemos uma passagem rápida pelo painel de instrumentos do ADC Warthog. Agora vamos dar uma partida a frio. Vamos pegar uma base que eu fiz aqui em Nevada. Só pegar o arquivo aqui, senhores. 10º vídeo, pessoal. 10º vídeo. Tá aqui. Vamos carregar rapidinho aqui, para não perder tempo. Simulador de voo de combate para iniciantes. A partida vai ser rápida, porque no vídeo anterior eu já fiz uma passagem rápida pelo painel. Por isso, como eu disse, pessoal. Por favor, leia o manual para detalhes à parte. Bora carregar aqui. Beleza, beleza. Tá carregando aqui. Certinho. Ah, um caminhão ali que nós não vamos precisar dele. Mas bora lá. Sem muitas demoras. Estamos aqui no painel elétrico. Vamos ligar a bateria. O inversor em stand-by também. Aqui à nossa esquerda, vamos fazer rapidinho os testes de lâmpada. Aqui também. Aqui negócio, aperta e segura. O rádio dessa base aqui, 0 mais 1 no teclado numérico, você acessa essa vista aqui. A frequência dessa base aqui é, se não me engano, é 124,75. 75. 75, 75. Op, op. Beleza, e aqui tem que estar em TR. Op. Beleza, rádio configurado. Rádio configurado. Vamos testar o combustível, né? O pessoal não ia deixar a gente dar partida sem combustível. Esses mecânicos é muito competente. Beleza, depois nós ligamos o oxigênio aqui. Testamos ele também. Aqui é negócio, partida rápida a frio. Aqui o MasterCard se desliga. Deixa eu ver, canopi não vou fechar. Ah, é combustível, as quatro bombas. Beleza, quatro bombinhas ligada. Deixa eu ver. Agora vamos ligar a APU. Isso mesmo, vamos ligar a APU. Vamos ver ela carregar aqui no painel. Vai. Aqui, ó. Esses dois mostrador. Aqui vai até 100%, depois esse aqui volta. Esse aqui vai voltar, que é a... Beleza. APU ligada. Vamos colocar o nosso APU GEN PWR. Ok. O AGZ em PWR ligado. De reset para ligado. LR. As manetes aqui, você tem que tirar ela do. Deixa eu só destravar a manete aqui. O motor esquerdo vai começar a subir. Aqui, ó. Hidráulica também. Motor, motor, hidráulico. Você pode dar uma olhadinha lá fora. Olha lá, motor esquerdo. Deixa eu voltar o trequinho aqui. Quando esse mostrador aqui voltar, você pode ligar o motor direito. Só observa ele aqui. O motor esquerdo está subindo.
Reset o Master Couch. Beleza, voltou. Motor direito, destrava sua manete. Beleza, trava ela, motor subindo. Quando o mostrador, quando esse ponteiro voltar aqui, você já, o motor já tá ok. Vamos dar uma olhada lá fora. Motor direito, subindo. Hidráulica. Talvez o vídeo fique um pouquinho mais de 10 minutos, pessoal. Esse botão que eu tô com o mouse aqui é para iluminação, viu? Às vezes à noite, alguma emergência. Beleza, beleza, beleza. Vai voltar. Opa. Beleza. Motor ligado, tudo ok, tudo ok. Vamos voltar o nosso APU Gen para off e desligar a APU. Ok, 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 ok. O sistema de do CDU, você liga EGI e CDU. Vamos alinhar o nosso o alinhamento artificial aqui. Era aí, era aí. Nessa posição. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Vamos ligar aqui o nosso. Opa! CC Edu. Ligado. O F é o IFF. Só um clique para cima. Aqui no HUD ESC, ele vai carregar ali. E quando ele carrega, a gente vem aqui para a esquerda. Liga o trim. 1, 2, 3, 4. E fazemos o teste até a lâmpada ficar verde. Beleza, tá carregando ali, senhores. Ligar os MFTD. Pull up, pull up. Altitude, altitude. Aqui do lado esquerdo, low out. Até aparecer uns asteriscos aqui à esquerda. Já é em torno de 15 segundos, senhores. Vai passar dos 10 minutos o vídeo, senhores. Tem problema não, a partir de assim mesmo. Vamos aqui para a direita. E ligamos o CDU, ele ainda está carregando. Aqui no IFF, vocês vão dar, deixa eu lembrar, ESC. E com a setinha até na saída aqui,
ESC de novo. Vai aqui no IFF Liga, RUD carregado. TAD carregado. Fly Prando carregado. Contramedidas, apesar de nós não usar, isso aqui é só partida, mesmo assim você liga. Ela está na automático, deixa ali no automático. Temos de ligar o Data Link. Ligado, que mais? O alinhamento ainda não carregou, tá vendo esses números aqui, 3, 6, 1 e 6, quando ele chegar em, se eu não me engano, 4008, é porque ele tá alinhado. Enquanto esse, nós vamos ligar o skin, luz de taxiamento, tem que esperar ele terminar de alinhar aqui, senhores, vai piscar aqui, ó. Beleza. Aí você vem em nave, navigation. Deixa eu ver o que falta. Vamos zerar isso aqui. Vamos fechar esse canopinho aqui, só um instantinho. Aperta e segura. Deixa eu ver. O egg aqui também liga. Tá faltando, deixa eu ver. Ativar o EAC, que fica atrás aqui do manche. EAC ligado. E radar altímetro ligado. Esse painel aqui não pode ter nenhuma lâmpada aqui não. Se não me engano, armado, assento ejetor armado. Pronto, senhor. Demos a partida no ADC Warthog. Não temos nenhum plano de voo, por isso não está. Por isso não tem nenhum ponto de navegação. Esse é para o próximo vídeo. Mas o certo era ter feito isso aqui, ó. Quando eu liguei a energia para o rádio, ó. ATC 5. E pedi autorização no F1 ali para dar partidas. Quer ver? F3. Enfield 1-1, request startup. Enfield 1-1, clear for startup. Devia ter feito isso. Nossa senhora! Devia ter feito isso assim que eu carreguei a energia pro rádio, viu? A frequência aqui. Mas tudo bem, isso aqui era só uma partida rápida. Vamos dar outra partida ainda. Aí você liga o rádio de novo e pede para taxiar. Enfield 1-1, request taxi to runway. Luz de navegação. Enfield 1-1, clear to taxi to runway 32. Vamos dar uma olhada lá fora. Aqui atrás do manche tem um botãozinho aqui, eu acho que não dá pra ver, filho. Deixa eu ver. Pera aí. Deixa eu torcer o pescoço aqui. Que é o W. É o W. Não, é NWS, que é as luzes de táxi. Para taxiar aqui, ó. Pra quem tem um controle igual parecido com esse, fica no dedinho miguinho aqui. Pera aí, só ligar ele aqui. Pronto. Agora nós podemos taxiar. Quer ver? Beleza? Ah, devia ter outra coisa que faz também durante a partida, senhores. Testa os controles.
Geralmente no Falcon BMS tem algumas instruções mais fáceis para fazer isso. Aqui no A10 não tem nenhum pessoal de terra nos orientando, né? Mas quer ver? Vamos sair aqui? Beleza, bem suavezinho. É isso aí, pessoal. Partida no A10C Warthog aqui na base de Nevada. O próximo vídeo vamos dar partida de novo, só que lá no Teatro do Cáucaso, porque vamos dar uma partida rapidinha lá e vamos fazer navegação. A ideia é de uma partida e fazer um, vamos dizer assim. Pera aí. Um primeiro voo solo lá, né? É isso aí, pessoal. Valeu, fui!